Oi, gente, eu vou botar aqui, assim, né? Eu já sei. Eu reparei. Então, não tem tanta coisa. Mas não tem todo. Tudo bem? Agora sim. Hoje eu vim aqui testar uma receitinha que é conservador de sabor com água com sabão líquido. Ou água com sabão em pó. Aí você bota assim, bota o monte de água que vocês quiserem. Mexe. Coloca uma latinha. Obviamente, coloca tinta. Eu botei essa turquesa porque eu queria uma turquesa. Então, aí vocês vão botar cola. Vou até botar aqui esse restinho que tem aqui. Cola e tinta. Vocês vão botar na tinta, que essa tinta que eu vou usar. Vocês vão mexer. Ó, vocês têm que mexer muito. Olha isso, gente. Aí, ó, vou até mexer mais, porque eu tô achando. Aí, vocês vão botando de pouco. Eu já botei uma colher, esqueci de gravar. Boto uma colher e mexo. Gente, ó, pega um ponto, por incrível que pareça, ó. Pega aquele ponto empelotado. Mas tá vendo aqui, gente? Vocês vão mexer, tem que mexer também o ativador. Olha. Gente, vai ficando pior. Lembre-se de mexer, tipo, se for 2 pessoas que estiver fazendo, lembre-se, gente, de mexer. Nossa, nem tá mais por dentro. Tá, gente, tá assim, porque mexi muito. Vocês vão mexer. Ó, gente, peguei 2. Esse aqui foi pra botar o tanto de água. E esse aqui foi pra botar o sabor. Então, um potinho de Nutella. Gente, eu espero que dê certo. Botando, coloquei. Tem que me já botando. Coloquei mais e tô mexendo. Gente, acho que não vai dar certo, hein? Porque no outro, tipo, dava muito certo. Que ele mexa bastante, não botava tanto. Não colocava tanto negócio. Ai, gente, eu recomendo. Antes de vocês fazerem alguma besteira, se vocês tiverem de fazer aí de verdade dentro de casa, peguem. Mas se vocês não tiver, lembrando, primeiro assistem, tá? E é o que eu vou fazer. Eu tô vendo aqui, ó. Botei em cima da mesa. Coloquei. Gente, gastei essa turquesa à toa. Coloquei essa turquesa aqui à toa. Tô vendo porque aqui minha tinta à toa. Quero agora, ó. Peguei. Ah, gente, que nojo, gente. Tá igualzinho, ó. Gente, tá grudenta. Olha. Tá muito bom. Se eu consigo sentar, né? Pelo menos assim, tá na cola. Agora eu vou ter que botar a cola. Gente, mas no vídeo que eu vi, ele conseguia fazer. Não ficava assim, que é tipo lata. Vinha aqui mexer mais. Tudo mentira, viu, gente? Não façam isso. Mas se vocês estiverem vídeos, eu vou falar, tipo, sei lá, você quer alguma coisa farmácia? Aí, tipo, se uma farmácia, não, você fala, mãe, por favor, traz uma água boricada. E se a senhora puder, traz um bicarbonato de sódio, né? E vocês vão tirando esse slime. Vocês só não for na farmácia, se vocês também estiverem fazendo isso de madrugada, vocês se ferraram, tá, gente? Ainda vou pegar naquela pleno, posso muito bem. Gente, mesmo se desse certo, depois de algum tempo, depois que soltar água, então, ó, o que eu vou fazer agora? Vou tirar toda isso. Gosto do que tem ali. Então, pra quando eu fosse limpar as colheres, essas coisas. Não deu certo. Gente, eu vou botar mais um pouquinho de tinta, porque dizem que tinta ativa. Não queria, mas
pra poder salvar slime. Pronto. Bom, tchau. Every single day